sou a Daniela, eu sou a psicóloga, tá? Eu vou estar conversando um pouquinho com você sobre o que aconteceu, tá? Você tem 13 anos, né? Você estuda? Estudo. Que série você tá? Sétima. Sétima série. Você tem namorado? Tenho. Faz tempo? 6 meses. Você já teve relacionamento sexual? Nunca. Me conta um pouquinho, por que você está aqui no hospital? O que aconteceu com você? Porque eu fui estuprada. Eu queria que você me contasse, Maria, como é que foi? Onde você estava? Com quem você estava? O que você estava fazendo? Eu estava sozinha indo para a escola. Nunca tinha visto ele por lá. Você conseguiu vê-lo? Não. Eu tava indo pra escola de manhã, aí ele chegou por trás, assim, ele tava armado. Falou pra mim ir pro mato com ele, que se eu fosse boazinha, se eu não gritasse, tentasse agredir ele, ele não ia fazer nada de ruim comigo. Aí eu fui. Ele começou a tirar minha roupa, ele só tirou a parte de baixo. Ele tirou a parte de baixo da roupa dele. E ele te estuprou. Ele fez alguma outra coisa com você? Não. Sexo oral? Não. Anal? Não. Ele chegou a te agredir fisicamente? Não. E depois que acabou, o que ele fez? Ele colocou a roupa dele e me deu minha calça pra me pôr. Ele falou assim que era pra mim esperar até que tivesse alguém saindo da escola, pra mim sair junto, pra ninguém desconfiar de nada. Aí eu fiquei lá. Aí eu fiquei muito tempo lá. O que que você sentiu? O que que você pensou enquanto você tava lá? Ai, não tive reação, eu fiquei com muito medo que ele me ameaçou. Que tipo de ameaça ele fez? Ele falou que ele sabia onde eu morava e que se eu contasse pra alguém, ele voltava e me matava. Que dia isso aconteceu, você sabe? Agora eu não tenho certeza se foi no dia 19 ou no dia 20 de junho. Junho? O que você sentiu, Maria, quando você soube que estava grávida? Eu não tive reação, eu fiquei muito nervosa. Você já foi informada que você tem 3 opções em relação à sua gestação? Não. Pelo que eu vi, você fez um ultrassom, você está grávida de 9 semanas, né? Isso. A gente tem 3 opções, Maria. Uma delas é você tá levando essa gravidez adiante, tá tendo essa criança. A outra é tá tendo essa criança e tá doando. E a terceira, no caso de tá aprovado pela equipe do hospital, é tá realizando um aborto previsto por lei. O que que você prefere? Você já pensou, conversou com a sua mãe? Eu já pensei muito, por sinal. Passei o final de semana inteiro pensando. Pra mim, a minha opção é a terceira. A terceira opção. Por que que você quer o aborto, Maria? Porque assim, eu penso assim, eu já sofri a agressão de ser estuprada. Cada vez que eu olhar pra essa criança, como que não vai ser? Como que você tá se sentindo em relação a tudo que aconteceu? Ai, eu não sei como explicar. Tenta contar um pouquinho.
que regula a menstruação dela. Porque desce próximo da minha data de menstruação. Só que já estava inteira no quarto mês. Uhum. Eu levei ela no ginecologista porque eu pensei que pudesse ser um cisto, alguma coisa assim. Uhum. Né? Aí a ginecologista não examinou ela. Uhum. Pediu uma ultrassom. Uhum. Aí eu descobri na ultrassom que ela estava grávida. Só que eu não percebi nada. Nada de diferente. Eu não sei se porque eu estava correndo com a saúde da minha mãe, deixei eles um pouco de lado. Uhum. Eu acredito que deva ser esse o motivo, entendeu? Porque depois desse acontecimento, ela comentou comigo que estava indo com mais 3 meninos para a escola, uhum. que são coleguinhas de classe dela. Ela ficou com medo de ir sozinha? Ela ficou com medo de ir sozinha, mas ela não me falou que estava com medo. Ela falou que tinha combinado com os meninos para ir junto com ela para a escola. Eu sempre fui uma mãe que sempre conversei, apesar das dificuldades, eu sempre conversei, eu sempre esclareci. E ela tá, tipo assim, eu não entendo muito bem, porque ela tá como se estivesse com a mente bloqueada. Uhum. Eu não entendo o modo dela agir. Eu acho que é uma maneira dela se defender, porque ela conversa como se nada tivesse acontecido, uhum. entendeu? No dia das crianças ela me pediu uma Barbie de presente, uhum. então é onde eu fico mais abalada ainda, sabe? Uhum. A médica estava falando que demora 6 horas para o medicamento começar a agir, né? Minha mãe não deixa eu ficar saindo, eu fico mais em casa. Muito difícil sair, eu saio assim praticamente só quando eu vou fazer trabalho na casa de alguma amiga, assim. Porque eu fico mais em casa, eu não sou muito de sair. Saio pra ir na escola, ir na padaria comprar alguma coisa pra minha mãe, mas é difícil. Eu nunca fiquei internada a primeira vez que eu fico internada. Só fiquei internada quando eu nasci. Senti-me nervoso, nunca fiquei longe de casa.
Não tá quente, não. Ó. Você tá toda gelada, não é quente. Mas se você não fizer pensamento positivo que você vai conseguir engolir isso aqui, tá difícil. Vai, toma pra mim cobrir um pouquinho. Você tá toda gelada. Vai. Mãe, eu não estou vomitando. Não vai vomitar, não, vai. Vamos? Você não quer levantar um pouquinho? Vai encher esse comprimido de bactéria, meu Deus. Mas não, não posso fazer nada, eu não tô conseguindo tomar. Em vez deles darem gota, que é mais fácil. Isso daí não é de pirona? É. Não, você tem pirona em gota, não é mais fácil. Mas eu não sei qual. Como que. Daqui. Deixa eu conversar com ela. Segura. Mas eu acho que nesse caso só quem sabe é quem tá passando. Os outros de fora falam, mas não sabe o que a pessoa tá passando, não sabe como que tá a cabeça, não sabe nada, entendeu? Será que a dor vem? Corretamente, né? O escrivão olhou pra gente e falou assim: vocês não pensem que o aborto vai ser tão fácil assim. Porque, primeiro, é um crime. E, segundo, o juiz tem que autorizar, não sei quem tem que autorizar, não sei quem tem que autorizar. Até resolver isso, ela já tá com mais de 6 meses de gravidez. Aí já não dá mais pra fazer nada. Quando você foi no banheiro fazer xixi, o comprimido não saiu, né? Eu não vomito, né? Senão você não vai melhorar, doutor. Avançado.
Aí decidiram fazer tudo às pressas. Entendeu? É, aí a médica colocou os comprimidos, né? Que é comprimido. E pediu pra aguardar. Eu tô amparada de todos os lados, é o que a moça tava me falando. Ela falou, esse cara, esse escrivão que conversou com vocês não sabe de nada. Ela tá amparada pela lei. Tudo que a gente puder fazer, que for melhor pra ela, a gente vai fazer. Eu ainda ia te ligar pra pedir pra você orar pela gente. Eu pedi pra Deus que dê tudo certo. Sei que Deus encontra isso, mas ele sabe o motivo de cada um, entendeu? Pode descer. 1,60 m. Vamos tentar, né? Vai ser muito fácil. Não tem muito pouco líquido, né? Mas acho que é o menino, né? Menino? O que, que te falaram antes? Eu não consegui ver. Acho que é menino, sim. Ó, aqui não tá dando pra virar pra você, mas eu vejo aqui as duas perninhas e tem um saquinho aqui no meio. Bebê, não é isso? Isso. É. Direito, né? É. Isso aqui, tá vendo? É o rim dele, ó. Isso daqui. Isso cheio de bolinha que são cistos da alteração renal que ele tem. É uma doença multicística, né? Que foi identificada. É. Então é isso que faz com que o rim não funcione, né? Não tem, e a gente vê que não tem líquido nenhum aqui dentro, né? Não tem aquele líquido da bolsa, acaba não existindo porque o bebê não faz xixi. O líquido amniótico, é o xixi do bebê. Como o seu bebê não faz xixi, não tem líquido, então a gente não consegue identificar nada de líquido aqui. E a cabecinha, né? Também tem problema, né? É, a cabecinha também. Tu não tem os ossos do crânio direitinho, né? É. Olha, é uma associação de coisas, né? Não tem uma síndrome específica. O que ele tem é uma doença multicística e uma acrania ao mesmo tempo. É uma combinação de duas malformações. As duas são de origem letal. Mesmo que elas fossem separadas, né, o bebê não iria sobreviver. Agora eu vou me preparar, né? Já volto. Agulha, você saber que não vai mexer mais, vai parar de morrer.
mãozinha. Agora eu quero que você põe a mãozinha atrás da cabeça, então. Tá gelado, hein? Apertando a sua perna aqui, não, né? Não. Agora a gente vai fazer uma anestesia. Só, anestesia, tá? Só, fica tranquilo. Deixa a mãozinha pra trás da cabeça. Vem a mão atrás da cabeça. Ah, é picadinha. Picadinha só. Pronto. Isso aqui incomoda, né? Agora procura soltar a perna um pouquinho. Relaxa um pouquinho a sua perna. Isso. Respira bem fundo. Tá relaxado aqui, ó. Pegar a perninha dura. Só mais um minutinho e já tá acabando, viu? Foi feito lá, foi uma punção através do abdômen da paciente, orientada pelo ultrassom, administrando uma medicação que paralisa os batimentos cardíacos do bebê. E agora, então, essa paciente vai ser encaminhada para dar início ao processo da indução do parto. A gente não pode precisar, né, exatamente horas, minutos, mas dificilmente passaria de um dia, né, a sobrevida dessa criança. Nós, como médicos, não induzimos a paciente à interrupção, é sempre uma escolha dela. É ela que vai até o Poder Judiciário, né, com um laudo nosso só explicando que a gravidez não tem prognóstico. Então ela se dirige ao juiz e pede para que essa gestação possa ser interrompida. Então a gente acata um desejo da mulher. É um desejo do casal, mas basicamente é da mulher. Então, do ponto de vista ético, eu tenho tranquilidade, tenho segurança para saber que eu estou fazendo o melhor para ela. Tenho certeza disso. Não sei se é impressão minha, mas parece que minha barriga diminuiu. Pequenininha, né? Pra 6 meses, né? Desde o comecinho a gente queria ter um nenenzinho. É só nós dois, né? Porque a gente sempre morou só nós dois mesmo, né? Sozinho. Aí ficava chato, só nós dois. Aí desde o comecinho a gente queria um neném. E agora veio com problema. Agora eu sei que é um menininho. Eu não sabia de sexo. Ele achava que era uma menina. Eu sei, mãe sempre sabe, né, das coisas. Eu falava que era um menino. Ainda falava que eu ia colocar o nome dele. Como foi que vocês descobriram? Ó, no primeiro ultrassom, com 16 semanas, eu fiz o meu primeiro ultrassom. E lá nesse ultrassom, o médico já falou que estava com malformações. Aí ele mandou procurar um centro, né, com equipamento e tudo, para mim saber o que estava acontecendo, né, o que não estava se formando. Aí eu vim procurar um Unicamp, aí eu descobri o que não estava se formando, o que não se formou, né, que é a cabeça, o rim, o displasmo, né. Aí, mesmo assim, eu queria deixar nascer, sabe? Pela religião e tudo mais. Eu ia deixar nascer, normal.
Só que aí meu marido, sabe, ele me convenceu de uma certa forma que seria melhor. E até eu acho agora que é melhor mesmo, porque, nossa, o que eu tô passando agora, se fosse pra me passar, eu acho que aí ia ser bem mais triste pra passar no dia da que você vem, né? No final da gravidez mesmo, né? Que você vem pra ganhar o neném. Aí você tem que deixar ele pra trás, eu acho que seria bem pior. Você vê ele nascer vivo, né? E depois de alguns minutos você vê a criança morrendo. Também é pior, né? Vocês não concordam comigo? Aí nós optamos pela interrupção. Por isso. Mas eu mesma eu não queria. Até hoje eu não queria. Eu vou juntando minhas roupinhas lá em casa, eu vou... Que a gente ganha, a gente sente vontade de comprar, né? Que nem eu até comprei umas roupinhas. Aí ficou tudo lá. E você vai vendo aquilo, sabe? Você vai entrando na sua cabeça que é melhor você não esperar mais. Sabe? Aí é onde você passa por cima de tudo. Atropela a situação, né? Consegue atropelar. Aí agora tá abrindo tudo aqui, sabe? Nas costas. Oi, posso mas... subir? Não. Oi, moça, pode subir com ela já? Quer que eu leve sua bolsa? Não precisa não, deixa eu ver. Pronto. Me casei com 18 anos, fiquei casada durante 7 anos, tive um filho. Só que nos últimos anos assim, do casamento eu não estava feliz e eu queria me separar, né? Conversei com meu marido para a gente fazer uma separação tranquila, mas ele não aceitava. Então foi um processo assim, de uns 2 anos. A gente tentando conversar, fizemos terapia e tal, de casal, para ver se salvava o casamento. Mas ele não aceitava de jeito nenhum. Eu não podia eu pegar minhas coisas e ir embora. Porque primeiro eu tinha um filho, morava com os meus pais, então, na verdade, quem tinha que sair era ele, né? E ele não saía de jeito nenhum. Então, ele me fez uma proposta muito indecente, né? Ele me propôs que... Se durante um mês, se a gente fizesse sexo, toda vez que ele pedisse, ele me dava separação. Se eu fosse à justiça pedir um divórcio judicial, eu teria que provar alguma coisa que quem fizesse tirar ele de casa, né? Então, não era tão simples assim. Então, hoje eu me arrependo, mas na época eu achei que essa era a última, minha única saída para poder me livrar daquele casamento que já estava insustentável, né? E aí eu topei. Então, assim, a gente fazia sexo em condições assim, eu chorando, né? E ele continuava. E uma vez eu estava tão desesperada, eu não usava pílula anticoncepcional, porque a gente vinha numa situação de um ano que a gente praticamente já não tinha mais vida sexual ativa, né? E aí uma vez meu desespero era tanto, né, de fazer sexo naquela situação, que a gente transou, ele estava sem camisinha e eu nem percebi. Mas infelizmente eu fiquei grávida, né? Fiquei grávida, eu fiquei desesperada, porque para mim, na minha cabeça, não havia possibilidade nenhuma de ter aquele filho. É diferente do primeiro, que quando eu engravidei, a gente estava namorando. Eu era super jovem, mas eu gostava dele, então a gente quis casar, quis ter esse filho junto, quis cuidar e tudo. Né? Nessa situação, eu não queria, porque eu estava assim... Meu marido, para mim, na época, era um monstro. Imagina ele fazer sexo comigo e eu chorando. Então eu sofri muito porque eu não tive o apoio dele. Eu fui falar para ele, cair na bobagem de falar para ele que eu estava grávida, para ver se ele conseguia me ajudar de alguma forma, mas não deu, porque o que ele queria ter o filho, né, para poder segurar mais ainda o casamento. Então foi mais inferno. Só que para mim nada disso adiantava. O que eu queria mesmo era fazer um aborto. Então eu parti para o que era mais barato, que era o Citotec na época. Então foi uma situação muito muito desesperadora para mim, porque eu dormia e acordava com aquilo na cabeça o tempo todo, né?
E a minha sorte é que minha mãe ficou do meu lado, ela morava com a gente, e aí eu fiz, né? Eu fiz, usei o Citotec. Assim, deu certo porque abortou, né? Mas eu fiquei com medo, não procurei médico. Eu não pensei que eu ia ser presa ou coisa do tipo, porque eu não tinha nem tanta noção disso, mas pensei que o médico ia me recriminar, né? Eu ia levar no mínimo uma bronca, ou seja, eu fiquei com vergonha, né? E fiquei com aquele sangramento. Então, fiquei assim durante 40 dias com ainda com algum tipo de secreção que saía, né? E assumi todos os riscos, né? De o que estava acontecendo dentro de mim. Ainda sofri pressões do meu ex-marido, que depois ele descobriu que eu tinha feito aborto, que eu falei para ele. E ele ainda me ameaçou que ia me denunciar, porque aborto era crime, que ele ia na polícia, que ele ia me denunciar. Culpa de ter feito aborto eu nunca tive. Porque eu penso assim comigo que se for pecado, né, Deus há de me perdoar, porque a situação que eu me encontrava naquele momento não era para ter o filho. É um filho que ia ser de uma relação, não de de amor, praticamente de uma violência, né? Já vai completar duas semanas que eu tô saindo pra escola. Eu já tô sentindo falta. Você precisa voltar pra ela de antes, dela só tem água. Tem algum bezinho assim perdido por lá, mas a maioria é. Mostra pra Carla, filho. Esse aqui foi o primeiro desenho que eu fiz ontem. Como a natureza é linda. Aí eu fiz uma maçã. E esse aqui. Ontem eu fiz esses três. Aí agora eu tô fazendo esse. Seu pai? Não sei. Nem sei onde ele anda. Antes eu tinha uma vontade imensa de ver meu pai, de conhecer ele. Eu não tenho mais. Aliviando mais? Aí,
cabeça um pouquinho, isso não é fácil de novo. Muito. Tá com muita dor? Aumentou as dores? Parece que aumentou. Eu tomei remédio. Apertando a barriga? Parece que tem alguma coisa lá dentro apertando. Colocaram dois remédios, né? O último foi hoje às 8 horas da manhã. Isso, 8h15 da manhã. Assim. É isso que tá fazendo efeito. Isso. Esse remédio, pra que ele serve? A gente coloca lá no fundo da vagina. É, eu senti. Isso, porque quando a gente vai fazer estimular que aconteça o aborto, a gente precisa que tenha contração. É como se você estivesse tendo, na verdade, um trabalho de parto, né? Geralmente um trabalho de parto ele entra espontaneamente. Como você não vai entrar espontaneamente, a gente precisa induzir. E para induzir, a gente precisa colocar esse comprimidinho lá no fundo da vagina, próximo do colo, para estimular a contração. Estimulando a contração, o colo começa a esvaecer, começa a dilatar. E aí o feto que está lá dentro sai. Se começar a dilatar, vai começar a ter mais dor. Cada vez mais vai aumentar essa dor até que o fetinho se desperdibe. De menos em menos tempo. Exatamente, né? Cada vez mais frequente. Está com 19 semanas, isso? É. De ontem foi que horas, você lembra? 4h05 da tarde ontem. E hoje às 8h15 da manhã. Já tem mais de 6 horas, né? Começamos, tá bom? Bebezinho a gente sente pelo toque que já está empurrando ali já. Tá? Se começar a sentir dor muito frequente, cada 2, 3, 5 minutos, toda hora vem uma dor forte, chama alguém. Ela se lembra que foi numa segunda-feira, era 8 horas da manhã, ela estava na Praça da Sé, ela estava entregando o currículo. Alguém puxou por trás, ela viu assim que era um desconhecido, pediu para ela ficar quieta, seguir com ela até tinha um carro bem próximo. Ela ficou um bom tempo rodando no carro com eles. Ela lembra que parou no lugar, que era um quarto bem pequeno, né? Foi nesse local que ela foi violentada. Ela está separada. O marido largou faz 2 anos, ela mora com os pais. Ela não quis contar para os pais para não deixar preocupado, né? Ela disse que não contou para ninguém porque ela teve muita vergonha. E aí, depois de um tempo, como ela estava sofrendo muito, ela decidiu contar para uma amiga da igreja, que assim, a preocupação dela era mais com as doenças sexualmente transmissíveis. Ela, em nenhum momento, ela pensou que pudesse ter engravidado. E aí, depois que elas descobriram que estava grávida, ela chegou a procurar um centro de saúde. E ela contou essa história. E o médico disse que ela não ia poder contar essa história pra ninguém porque ninguém ia acreditar. E então ela ficou super assustada. Na verdade, o médico não acreditou naquilo que ela estava falando. A quarta gestação dela, ela teve 3 partos normais. O mais novo foi há 1 ano e meio. E ela fala que ela não tem relação com ninguém desde a metade da gestação dessa criança mais nova. Então há mais ou menos 2 anos. A data da última menstruação dela foi dia 28 de agosto. Ela fez outro ultrassom no dia 3, agora de outubro, e deu 8 semanas e 2 dias. Ela teve alterações, né, emocionais depois do que aconteceu, só que ela guardou muito para ela. Ela teve sonhos frequentes em relação ao que aconteceu. Ela não saiu mais de casa sozinha, ficou com muito medo. E assim, ela manifesta o desejo de interromper essa gestação, né? Porque ela atribui que foi decorrente de uma situação horrível, onde ela não desejou e ela não vai conseguir amar essa criança. Enfim, ela deseja interromper essa gestação. Algum indicador de falsa alegação de crime sexual? Algum indicador de que essa mulher não esteja... nos contando fatos ou contando algum fato que pudesse ser duvidoso ou pudesse ter alguma outra interpretação, alguma outra possibilidade? Não. Bom, se não há nenhuma objeção, fica então aprovado a interrupção de gestação dessa paciente. São 8 semanas de idade gestacional, aspiração manual intrauterina, técnica de escolha, na primeira oportunidade possível, ou fazemos na quarta ou na sexta, então.
desespero mais é saber de gravidez, né? Quero uma coisa assim que é uma coisa inexplicável, porque é bem diferente, nossa. Sabe, você se sente outra pessoa, você sabe, uma coisa assim, ruim, é uma coisa que você sente uma coisa ruim por dentro. Não é mesmo o mesmo sentimento, sabe? Porque quando eu tava grávida dos meus três, eu, sabe, tava ciente, tava bem, né? Agora desse jeito já é bem mais, né, uma outra situação, uma, bem diferente mesmo. Por isso que eu fiquei assim, desse jeito, transtornada. Me deu esquecimento, sabe? Fico nervosa em casa, sabe? Na hora que eu vou dormir, eu começo a lembrar. Uma coisa muito louca. Muito louca mesmo. Que nem no meu caso, eu não, nem pensava nessa possibilidade de gravidez. Eu só tava querendo saber dos exames, fazer exame só. Quem me alertou foi a pessoa que eu contei, que eu me desabafei, foi a irmã da igreja. Foi ela que me alertou desse negócio de possibilidade de estar grávida. Mas aí se eu fico quieta e falo quando isso acontecesse, já estava gerado, já ia ter que fazer um procedimento mais. Né? A enfermeira estava falando, mas complicado. Mas como eu estou bem no comecinho, então vai ser um procedimento mais tranquilo na faculdade. Thank you.
Trabalho vendendo Danone na rua, porta em porta. E trabalho no CRT, como contratada, dando palestra para as garotas de programa. Meu primeiro aborto, eu tinha meus 22 anos, e fazia aquela tal da tabelinha, né? Sem camisinha, na época. E eu fiquei grávida. Aí eu procurei uma mãe de anjo. A gente fica lá de aberta, e ela coloca uma colher lá e um líquido lá dentro do útero da gente. Aí no outro dia sai o feto, né? Só que eu sou tão difícil de tirar neném que eu fui lá, ela colocou e não deu certo. Eu tava com 2 meses. Então eu fui lá, reclamei, ela pegou e colocou a sonda, que é uma borracha que coloca dentro. Falou pra mim tirar depois de 24 horas. Aí eu fui pra cá, depois de 24 horas eu tirei, na hora já saiu tudo, lá na bacia, né? Aí passou um tempo, eu fui pro Ceará. Aí lá, outra vez a valsa deu. Mas esse foi o cara que falou que ele não podia fazer mais filho. Aí transou sem camisinha, sem nada, e pegou outro filho. Aí eu conversei com a tia minha, aí a minha tia falou, tem uma mãe de anjo, tal lugar. Só que lá é diferente, a gente fica com as pernas assim, abertas, e lá a mulher fica com... ficou cavacando o meu outro. Passei uns 40 minutos lá. Acho que ela abriu o outro e tirou na raça mesmo. Foi isso, acho que eu tava com 3 meses. No terceiro, tava namorando. Tô namorando ainda esse rapaz hoje. Eu já sabia da camisinha. Eu usei a camisinha, mas só que a camisinha saiu, né? Saiu, aí eu fiquei grávida. Aí eu falei pra ele, aí ele pegou e mandou procurar essa mãe de anjo. Ela colocou o líquido lá, tirei, né? 3 meses. Aí fiz coletagem, fui pro pronto-socorro, né? No quarto, esse meu namorado ainda, né? Outra vez a tal da camisinha. Estourou. Que remédio eu não tomo não, porque me faz mal. Fico muito gorda e muito nervosa. Aí no quinto aborto meu, eu peguei, eu tava namorando, meu namorado, como sempre, só que nós estávamos embriagados, aí transemos sem camisinha e eu fiquei grávida. E isso foi assim, ele me aplicou uma anestesia geral, eu morri. Quando eu acordei, aí ele já tinha feito a coletagem toda. Lá é diferente, lá a gente paga caro, mas sai de lá já toda limpa. E agora eu tô usando o diafragma e a camisinha. Hoje em dia, eu não acho que não é legal essas coisas, né? Se eu pudesse, eu não tinha feito, né? Voltar ao passado, se eu tivesse, não tinha feito. Porque hoje eu sou uma pessoa, só eu e minha filha nessa casa. Não tem assim, sabe? Não tem alegria nenhuma. Fica muito chato que se eu tivesse meus 5 filhos, tinha sido bem muito melhor, né? A minha vida sempre foi sozinha,
trabalhando. Então não tinha como, né? Eu pensava assim, eu vou ter meus filhos, aí como é que eu vou sustentar ele sozinha, né? Não tem como. Não quero mais ficar grávida e nem tenho... E se por acaso eu ficar, eu acho que não tiro mais, não. Eu acho. E a sua filha, por que você teve ela? Ela foi o meu casamento. Eu me casei. Aí eu queria uma pessoa, um nenenzinho meu, né? Meu marido trabalhava. Me deixava sozinha em casa, logo no começo do casamento. Aí eu parei de tomar os comprimidos. Ela veio. Foi tudo planejado. A minha filha eu quis. Eu vou ter meu castigo, com certeza, né? Tudo que faz aqui se paga aqui. Com certeza esse castigo vai vir de Deus. Tudo bem com você? Tudo. Posso olhar aqui um pouquinho pra gente conversar um minutinho? Hoje, como é que tá? Alcoólica? Só de manhã tava com um pouquinho, mas agora não tô mais não. Já colocou a remédio hoje? Vamos colocar. Tudo bem? Deixa eu dar uma olhadinha na sua barriga um pouquinho. Você colocou aqui no carro. E antes de ontem? Já que nós estamos aqui, vamos fazer as coisas no sentido de minimizar o sofrimento, pelo menos dessa pessoinha aqui.
abandono, dor muito forte. Você fica com medo, não sabe como que fica. Procedimento do hospital. Uhum. Ainda me fiz uma pergunta depois que ela saiu. E se ela for no banheiro e sair lá? Chama a enfermeira, deixa lá. Ah, tá. Então não é pra pegar, deixa eu vir pegar pra você, tá? Eu passei uma situação muito ruim. Situação de necessidade, mais desempregada. Passamos. Passamos tipo uma fome assim. Um pouco assim que alguém ficava ajudando, né? E o aborto mais foi por causa do desespero. Aí eu não tinha como ficar com esse bebê. Aí eu, desesperada, fui fazer uma faxina ali embaixo. Acabou que eu nem cheguei a fazer faxina. Encontrei com essa senhora no trem. Aí ela falou que tinha um remédio que era muito bom. Um remédio que podia me ajudar, né? Ela nem falou comigo, nem esperei ela falar como tomava, nem nada. Eu vim logo embora. Peguei o trem e soltei aqui. Aí quando foi 7 horas da noite, 7:30, eu tomei o remédio, né? Tomei tudo, né? Aí fiquei deitada na cama até a bolsa d'água estourar. E quando foi lá para 6 horas da manhã que começou a descer o sangue. Aí sangrou, aí saindo aqueles pedaços. Aí fui pro banheiro. Me levaram ao banheiro, fiquei sentada no banheiro. Muitas horas no banheiro. Aí no banheiro eu fiquei gelada. Gelada, parecia que eu tinha morrido. Eu achei, eu morri e voltei de novo. Eu acho que Deus falou que não era a minha hora. E aí você foi pro hospital? Fui pro hospital. Fiquei lá algemada no hospital uma semana. Uma semana algemada lá. Tipo uma criminosa, né? Não ia pro banheiro. Ficava na cama, não tinha posição. O meu braço já tava numa altura já. Tava inchado. Porque a algema era muito apertada. Cada dia reservava um policial. Entendeu? E era muito difícil de eu ir no banheiro por causa que às vezes eles estavam lá e às vezes eles não estavam lá. E vim pra cá pra 53, passei primeiro o corpo de delito. Na 53, fiquei uma semana na 53. Mas parecia que eu estava ali um ano. Nunca fui presa. Nunca fiquei misturada com vagabundo.
Nunca vi mulher que fez isso, mulher que fez aquilo, ali presa. Se não acontece isso, dessa denúncia, nem ia acontecer nada disso, entendeu? Uma pessoa que gostava tanto de mim, gostava tanto dos meus filhos, poder fazer isso comigo. E olha que ela já fez o aborto. Eu acho que ela não podia ser contra mim, entendeu? Não podia ser contra mim, ela tinha que me ajudar. Porque não sou eu, o delegado falou, não sou eu, como várias mulheres fazem isso. Eu não sei como é, que você está fazendo aqui, entendeu? Eu não sei o que você está fazendo aqui. Agora você fala para mim agora, se eu pegasse o filho agora, se eu pegasse o filho agora, você pergunta para mim, você ia tirar? Ia tirar. Ia tirar. Ia tirar por quê? Porque eu não quero passar a situação, talvez não, mas talvez sim, eu não quero passar aquela situação que eu passei antes. Agora, eu nem podia passar aquela situação que eu passei antes. Por causa que agora, eu tô trabalhando, eu faço uma unha, eu faço o cabelo, eu tenho uma pessoa que me ajuda até demais. Você tá me entendendo? Mas eu tiraria. Entendeu? Eu tiraria. Entendeu? Eu não ficaria, não. A gente calcula que aproximadamente 70 mil mulheres morram por ano em função do abortamento inseguro. 95% desses abortamentos inseguros estão sendo feitos nos países em desenvolvimento. Se esse é um problema de saúde pública para o mundo todo, evidentemente é. Mas ele tem sido muito mais grave, ele tem sido muito mais pesado sobre os ombros das mulheres dos países em desenvolvimento, que, por sua vez, em geral, mantém leis restritivas e proibitivas com relação ao abortamento. Se nós descriminalizarmos o abortamento, isso não significa que nós estaríamos abandonando o enfrentamento da questão do abortamento. Simplesmente nós estaríamos tirando o direito penal do âmbito do enfrentamento desse problema. Ou seja, passaríamos esse problema para uma outra área do Estado, para uma outra área de enfrentamento. E aí nós teríamos que combater o abortamento nesse sentido de ser um problema de saúde pública. Você educa a sociedade, você cria na sociedade uma noção do que é a vida reprodutiva da mulher e do homem. É? Então você está gerando uma série de benefícios quando você faz uma lei, como fizeram os outros países, né? Holanda, França, Inglaterra, Estados Unidos, que conseguiram realmente melhorar. A Itália, né? Terra do Vaticano, do Papa, o aborto é completamente legalizado e há um sistema de saúde perfeito. Né? Quando você tem um país que o aborto é possível, que as mulheres podem fazer isso no serviço público ou no serviço privado, mas como um ato possível, adequado, com anestesia, em condições sem ter aquela sensação que a polícia pode entrar a qualquer momento, que você pode ser presa, que sua acompanhante pode ser presa, eu acho que muda bastante. Muda, sim. Diminui o risco, diminui a culpabilização e... a França ela não tem mais abortos pelo fato dela ter o aborto como um direito. Para mim, o aborto é sempre um fracasso. É um fracasso da sociedade que não deu as condições para que a mulher pudesse prevenir a gravidez, que não deu educação, que não deu anticoncepcional, que não deu um monte de coisas. Tá? É um fracasso individual da mulher, tá? Que engravidou quando não deveria ter engravidado, de sua capacidade de aceitar a possibilidade de, apesar de tudo, tá? Levar a gravidez para frente, é um fracasso. Agora, o fundamental é que não adianta você condenar a mulher que faz um aborto. É injusto, eu não necessito te dizer por que é injusto, porque só ela é condenada, não quem engravidou, não... as pessoas que influíram para que ela fizesse aborto. É injusto porque só quem paga é a pobre, não a rica. Tá? É ineficaz porque não consegue evitar o aborto. E tem consequências graves para todo mundo, para a mulher, para a sociedade, etc. Tá?
cabeça dói. Acho que eu vou tomar um comprimido. E comer. Sei que a hora que vieram colocar esse soro era meia-noite, a gente não viu nada. Apagou as duas. Também todo dia acordamos 4 horas da manhã sem dormir, né? E fora a tensão de ontem, né? Mas pelo menos agora eu já tô livre, a parte mais difícil já passou. Se Deus quiser, eu já vou embora. O sofrimento passou, mas o corpo não aceita. Fica uma angústia, sabe? A angústia continua. Não mudou nada o sentimento aqui dentro, sabe? Pelo menos por enquanto, não mudou nada. Continuo angustiada. Eu continuo me sentindo como se faltou alguma coisa pra me fazer, sabe? Ai, é um sentimento que não dá nem pra explicar direito, sabe? É angústia, é medo do que vem depois, é tudo. Como que vai ser o futuro dela daqui pra frente.